Tá gravando já? Já está gravando? Oi, gente! Tudo bem, meu povo? Estou aqui para desafiar você. Você que tem um sorriso bonito, você que gosta de alegria, tem que sorrir, gente. Vamos sorrir, não importa o seu sorriso. O que importa é a alegria. Eu quero desafiar vocês, vou desafiar essas duas meninas aqui, o desafio do sorriso, para você que está em casa aí. Será que você consegue respirar e sorrir ao mesmo tempo? Não dá. Não dá para respirar e sorrir ao mesmo tempo. Aí, vamos lá. Primeiro, vai. Ou você sorri ou respira. Não dá para fazer os dois ao mesmo tempo. Tenta fazer aí. Sabe por que eu quero que você tente? Que eu quero ver você feliz. Quero ver você sorrindo. É só isso mesmo. Vai. Não, peraí. Sorri e respira. Não dá no meio. Não dá ao mesmo tempo sorrir e respirar. Não, vamos tentar. Nós três. Vai, um, dois, três. Vai. Peraí. Sorri ou respira? Respira ou sorri?